Você tem algum para receber do Corinthians ou está tudo zerado? Não, eu tenho uma situação do direito de arena, né? Que, inclusive, o meu advogado está conversando com o advogado do Corinthians. Muita coisa? Não. É isso que emputeceu o Andrés? Não sei. Ele poderia falar o que que é. De verdade, eu não sei. O cidadão que você falou o nome, se eu. Caramba, você não fala o nome do Andrés? Não, não fala, cara, não gosto. Depois que ele começou a falar mal do Chicão, não tem por que eu falar, cara. De verdade. Ele poderia muito bem, se eu fiz alguma coisa para ele, chegar pro Chicão e falar: vamos conversar? Mas vocês eram brother, assim? Vocês Mas, eram porra, parceiro? quantas vezes eu não tomei com ele? Quantas vezes o quê? Nós não tomamos chopp, Ah. cerveja, no churrasco no clube. Nunca. É o que eu te falei, tinha gratidão por essa pessoa. Mas depois do que vem acontecendo aí, não tem por que falar. Então, ele fica lá, ele segue a vida dele, eu sigo a minha. Só que vem fazendo algumas coisas com o Chicão que o torcedor precisa saber.